que provei, das bebidas que tomei, nada me trouxeram, logo estaria em soluços outra vez. Minha busca dediquei ao cavar meu próprio eu. Em vão procurava, nada encontraria no poço que eu criei. Quem vai saciar toda essa sede? Quem vai me dizer onde encontrar água limpa? Se eu admitir que minha alma é seca, será que terei chances pra viver outra vida? Toda essa sede, quem vai me dizer onde encontrar água limpa? Se eu admitir que minha alma é seca, será que terei chances pra viver outra vida? Outra vida. Muito bom, direto do Rio de Janeiro, Carioca da Gema. Olha só, Larissa Muniz aqui no Conexão. Boa noite, Larissa. Boa noite. Que prazer tê-la aqui no Conexão. Prazer todo meu. Pela primeira vez. Esse aqui? Não, pode ser com outro mesmo. Esse aqui? É, tá funcionando. Então, pode, tá bom. Pode ser. É, Larissa, essa música eu já ouvi aqui no Conexão, mas eu ouvi com outra pessoa cantando, Chapolin. Quem será que foi essa pessoa? Nossa, minha memória tá fraca, viu? Uma pessoa. Vai lá, Jefté, o compositor dessa música. Ele mesmo. Tem alguma ligação, Luciana? Será que tem alguma ligação, Larissa? Será que tem, gente? O Jefté, que já esteve aqui, você que acompanha o Conexão conhece. Jefté canta, também é compositor e é o namorado da Larissa. Isso mesmo. Né, Larissa? E Jefté, a gente tá te esperando aqui mês que vem também pra você cantar no Conexão, beleza? Larissa, muito obrigada, viu? Acompanhada do nosso parceiro aqui, Marquinhos. Marquinhos, muito obrigada, viu? Sua participação. Daqui a pouquinho a Larissa canta mais pra gente, vai participar sobre o tema da noite também. Eu quero te fazer uma pergunta e já responde aí no nosso Twitter, @PGConexão. Se você fosse convocado pra ajudar, pra dar uma assistência em uma catástrofe natural que acontecesse na sua cidade ou até em outra cidade do Brasil ou em outro país, você toparia? Tema de hoje do Conexão é desafiador, fica com a gente que daqui a pouco eu vou apresentar pra você a nossa convidada também da noite, que é outra Larissa, eu deixo a dica pois já. Pois é, Luciana, a gente tá cheio de Larissa hoje aqui, mas eu vou começar com o nosso brinde. Inclusive, a gente tá pensando em mandar a nossa querida Luciana para um país desse também para ajudar. É? O que você acha, Luciana? Opa, eu tô topando, hein? Eu acho que vale pode a pena. Você vai, gente... topa? Eu acho que... já me embolei. Auxiliar outras bom, pessoas deve um projeto também, legal. Deve ser uma experiência muito bacana. A gente vai conhecer já um projeto, né, através da ADRA, que é um projeto desenvolvido pela Igreja Adventista. A gente vai receber uma convidada aqui muito especial, conhecida nossa, né, Luciana? Muito Mas antes conhecida. Disso, tem o nosso presente aqui. Se você participar com a gente pela nossa hashtag, @conexão, você pode ganhar esse lindo DVD do grupo Heritage Singers, um DVD gravado ao vivo, Luciana, lá na cidade de Praga, e ele pode ser seu. Participe com a gente e você pode ganhar. Ok. Agora, gente, vocês perceberam que o Chapolin ele tá mais calvo hoje? Luciana, não vamos entrar nessa questão, mas inclusive já tem gente aqui comentando sobre isso, porque estão falando que eu tô mais experiente, porque eu fiz aniversário. Pois é, dia 12 de outubro. É verdade, parabéns. Né? E o Chapolin? Obrigado, segundo aniversário que você faz aqui, já ano passado. Será que vai ter bolo hoje? Não, acho que não, né? Não, foi sábado, já passou, acho que não passou, né? Já era.
Vou esperar a surpresa até o final do programa. Tá ok, então vamos apresentar a nossa convidada também de hoje. Lá, já temos aqui a Larissa Muniz, já abriu o programa, e temos também a Larissa Prois. Larissa, boa noite. Boa noite, Lu. Tudo boa bem? Noite. Tudo jóia. Boa noite, gente que tá aqui no estúdio, câmeras. Boa noite pra você que tá aí em casa. Ô, Luciana, eu não vou dizer quantos anos eu conheço a Larissa. Ai, aí Prois, é desde porque até senão a gente vai entregar gente. A idade. Mas assim, eu conheço a Larissa há um bom tempo, né? Quantos gente... anos? Mais de 10 anos? Não, a gente não fala em anos, Luciana, só vamos falar então, que a gente... São quase duas décadas, né, Chapolin? Duas décadas? Quase. É mesmo, é da época do IAP, né? Na época que eu era apenas uma menininha de 13 anos de idade. 13 anos. IAP é uma das Faz nossas tempo. Escolas adventistas, né, que fica... No internato, e o Chapolin, ele tinha cabelo. Tinha inclusive um topete, Luciana. É um topete muito invocado. Que eu preciso trazer essa foto um dia aqui pro pessoal do Conexão ver. Eu tenho essas fotos, eu tenho essas fotos dessa época. Mas é bom que hoje eu economizo tempo penteando o cabelo, né? Não precisa, economizo shampoo, economizo muita coisa. Maturidade, né, Chapolin? A maturidade vai chegando. É, faz a pessoa ficar tão segura que brinca até com a situação. Exatamente. Agora, Larissa, conta pra quem tá em casa o que é que você faz hoje na TV Novo Tempo. Eu sou ficar por dentro. Bom, eu sou jornalista, Sim. trabalho aqui na TV Novo Tempo, já vão fazer 9 anos. Em fevereiro eu já estou quase aí na primeira década aqui na TV Novo Tempo. Hoje eu estou produzindo o programa Saldo Extra com o pastor Antônio Toches, um programa sobre finanças, que eu acho que vai ser muito para mim. Para nós, para nós lá em casa. Gente, a Larissa, nós dividimos apartamento. Eu tenho o prazer de morar com a Luciana, mas a Luciana é controlada nas finanças. Eu também sou, mas sabe, esse de guardar um saldo extra, isso ainda não tá muito na minha vivência, mas tô aprendendo aí. Uhum. E também vou trabalhar com a equipe da Charline, do Clayton, da... Quem mais? O Danilo, o Fábio e a Marcela nas publicidades da TV Novo Tempo. Da TV Novo Tempo. Mas tem uma... Você está se dedicando também a uma atividade extra, que é São atividade... tantas... Costura! Costura, estou aprendendo a costura. Costura, isso também. Mas você está... Eu sou uma mulher moderna. Nem... Ó, voltada para o corte e costura, tô aprendendo a costurar e cozinhar. Muito bom. Fica aí, tá, pessoal? Ó, costura, cozinha, fica aí. As qualidades. Mas quem cozinha melhor lá em casa, entre eu, a Glaucia e a Luciana, é a Luciana. Portanto, se convidar a Luciana, pode mandar ela cozinhar, que ela cozinha muito bem. Mando bem também. Agora, Larissa, você também tá participando do voluntariado na ADRA também. Voluntariado não, você é uma profissional da ADRA também agora. Olha só, Lu. Em julho desse ano, eu recebi um grande presente. Que foi um chamado da ADRA, Divisão Sul-Americana, né, para a região dos países da América do Sul, para trabalhar com essa agência, que é uma ONG, né, uma organização não governamental, chamada Agência Adventista de Desenvolvimento e Recursos Assistenciais, que trabalha em diversas áreas promovendo o desenvolvimento do ser humano na área de educação, mitigando a fome, respondendo a desastres e catástrofes. Tem um guarda-chuva de funções que às vezes a gente acha que a ADRA, quem já ouviu essa sigla, né, esse nome ADRA, acha que é apenas doação de comida. É uma ação só emergencial, exatamente, né? Exatamente, que é uma situação... Para um momento, mas não, a ADRA está presente em mais de 125 países, é uma ONG internacional e trabalha com projetos de desenvolvimento. Uma coisa muito bonita no trabalho humanitário que eu aprendi é que justamente você tem que ensinar a pessoa a caminhar sozinha, você tem que apoiá-la, levantá-la, tratar a pessoa com dignidade, independente da circunstância, é um ser humano e merece o tratamento digno em qualquer circunstância, e ajudá-lo a levantar e caminhar sozinho. Porque essa é a diferença entre a caridade, Lu, e é muito interessante porque muitas agências, até na boa vontade, elas promovem o assistencialismo, ou seja, mas o que acontece com o assistencialismo? É quando você vai lá, pega a cesta básica todo mês e tal, mas a pessoa ela nunca se torna independente, ela depende. E não é isso que a ADRA quer fazer. Então, ela trabalha com educação, trabalha com geração de renda, trabalha com saneamento básico. E auxílio, emergências. E isso foi uma novidade para mim. Eu não sabia que a ADRA também dava uma resposta a emergências também, de emergências a catástrofes. Com certeza. Como que funciona esse aspecto da ADRA, que eu achei bem interessante. Então, agora no mês de setembro eu tive o privilégio de participar de um treinamento de 2 semanas em Honduras, um país ali no coração da América Central mesmo. E ali a gente esteve com o time tanto da América do Sul como da América Central de resposta a emergências. E assim, é super, super intenso assim, o treinamento. Você tem treinamento teórico e para você montar um projeto de resposta a emergência, tem vários níveis de emergência, né? Enfim, são
tecnicalidades que a gente não vai entrar aqui agora, mas assim, você é como um trabalho de conclusão de curso ou uma dissertação, você tem que ir a campo, você tem que medir, você tem que voltar, conferir um manual de standards básicos, assim, que são níveis básicos que você tem que atender, porque, por exemplo, para você construir banheiro, você tem que estar a tantos metros de distância de um lugar, para você construir alojamentos, tem muitas regras, para você distribuir coisas, tem outras regras, segurança, Luciana, cada coisa que eu aprendi, porque a gente teve que fazer vários cursos da Cruz Vermelha, e, enfim, de outras organizações não governamentais, que já estão no ramo mais tempo, mas, enfim, que tem, inclusive, cursos online, assim, maravilhosos, quem se interessa por essa área, procure. Gratuito. Gratuito, na internet. E, assim, é muito grave isso, é muito sério, porque, assim, eu nunca lidei com uma situação de entrar em contato com pessoas que estão em fome profunda. Pessoas em situações de risco, assim, ou na beira mesmo, é violência, entendeu? Elas precisam comer. A gente viu alguns vídeos onde a segurança fica realmente prejudicada. Você quer ajudar, mas se você não sabe como ajudar, você vai se colocar em risco, colocar a sua gente em risco. Então, a gente foi lá para aprender isso. Então, qual que é o meu papel? Eu trabalhei justamente sendo treinada para a área de comunicação. Porque hoje em dia, uma agência não governamental, ela precisa chegar no momento, colocar sua bandeirinha lá e dizer, eu estou aqui para ajudar. Por quê? Porque as pessoas que vão financiar os projetos, e quem financia os projetos hoje? Algumas empresas, alguns doadores, existem alguns fundos, mas muitos governos. Os governos europeus, os governos asiáticos, os próprios Estados Unidos. Os Estados Unidos têm um fundo enorme de emergência para ajuda, e muitos países são beneficiados com isso. Então, eu vou fazer toda essa parte de liaison de mídia, de tá por aí escrevendo. Mas está assessorando, né? Assessorando, mas não só isso, própria comunicação interna com a agência, porque a gente tem que manter alimentada, a agência todo o tempo. Mas acho que a gente tem um vídeo, né? Tem. A Larissa ela passou duas semanas em Honduras e ela gravou algumas imagens pra gente e você vai conferir agora. Roda aí o VT. Oi, Lu. Oi, Thiago, meu querido Chapa. Oi, galera do Conexão Jovem. Eu estou aqui na cidadezinha de Valle de Ángeles, na cidade de Honduras, e o dia hoje amanheceu cedo. Hoje é segunda-feira, são quase 7 horas da manhã aqui em Honduras. Aí no Brasil já são quase 10 da manhã, já está todo mundo numa boa. Mas hoje o dia começou cedo, acordei às 5h30 da manhã, já tomei café, já estou de mala pronta, porque hoje a gente vai para uma cidadezinha menor, chamada Orofona, onde a gente vai aprender na prática o que a gente tem aprendido já há mais de uma semana. Foi um treinamento bem intenso até agora de como sobreviver em meio a uma catástrofe, que tipo de respostas a gente tem que dar para ajudar as pessoas que estão em situações difíceis. E hoje a gente vai ter esse conhecimento na prática. Eu não sei o que nos aguarda lá. O meu papel aqui é comunicação. Então eu tenho que ajudar com press releases e comunicação com a mídia e comunicar com os beneficiários, né, que são as pessoas que vão receber a nossa ajuda, e com o nosso time. Vou ter que colocar esse conhecimento na prática e em espanhol. Agora já são o quê? São 8h15 da noite aqui, a gente tem um monte de coisa pra... São 11h17 no Brasil, o dia começou, na verdade o dia hoje não começou porque ele não teve fim, a gente ainda está vivendo ontem, a gente acordou hoje, fiquei 4 da manhã, eu nem dormi hoje, eu dormi 2 horas depois disso, a gente teve que ir correndo, trazer nossa grab bag, que eles chamam, assim, que tem só os nossos passaportes, um pouquinho de coisa, sair correndo, teve gente que saiu sem roupa, não, sem roupa não, saiu só com calção, assim, vestindo calça, um olhão desse tamanho, e depois disso a gente tá aqui trabalhando. Esse meu colega aqui, ele é muito especial, o nome dele é Alexander Isaacs, ele tinha um plano de segurança fantástico pra gente, caso a gente fosse invadido, a gente precisasse evacuar a área, tinha que sair correndo para os nossos corpos, para um lugar onde a gente se sentisse seguro. Hoje, por exemplo, teve na simulação um ataque à nossa base, lá no nosso escritório, e não tinha para onde ir. Mas ele tá aqui e amanhã a gente vai trabalhar mais um pouco, acho que amanhã é o último dia, vai ter uma entrega de doações na vida real. Aqui é uma das comunidades, eu tive o prazer de conhecer a comunidade de... Como é o nome da comunidade mesmo?
Então eu peço a vocês aí no Brasil que orem pelo pessoal aqui de Honduras, um pessoal muito simples, muito amável, e tá valendo demais essa simulação que a gente tá passando, esse exercício que a gente tá passando aqui com a ADRA Internacional. E fica aí, tipo, se quiser ser um voluntário da ADRA, participar de muito momento de emoção, mas isso também mexe com o coração. Galera do Conexão, acabou a nossa aventura aqui em Honduras. Eu estou deixando Tegucigalpa daqui mais alguns minutos, como ao Panamá e depois em São Paulo, encarando aí umas boas horas de poltrona de avião até chegar de volta ao Brasil. Foi uma viagem maravilhosa e foi muita coisa boa acontecer por aqui, muitas memórias, muita coisa bonita que eu vou levar no meu coração, e eu espero que vocês tenham gostado da nossa aventura aqui em Honduras. E fica aí o convite para você que quer ser um voluntário da ADRA e de alguma forma contribuir com essa ação tão bonita que é a Agência Adventista de Desenvolvimento e Recursos Assistenciais promove. Você pode entrar no site www.adra.org.br e ser um voluntário, ser um doador e ajudar esse projeto para frente. Um beijo e obrigado por ter acompanhado aí a nossa viagem. Tchau. Muito bom, Luciana. Muita gente aqui já curtindo o programa e gostando dessa ideia de ser um voluntário também. Inclusive, eu quero começar mandando um abraço, na verdade, enviar um abraço aqui do pessoal da ADRA Brasil. Tá mandando um abraço para você, viu, Larissa? Em nome do Paulo Lopes. Um abraço pro Paulo, diretor da ADRA Brasil, e para todo mundo que trabalha na ADRA Brasil, em especial o diretor da ADRA Brasil Rio de Janeiro, o senhor Lorival Prois, meu pai. Muito bom, um abraço para o senhor Lorival e para a dona Carmen. Luciana, tem perguntas aqui, mas antes da pergunta... Esqueci, chegou a hora da música, exatamente, né? Exatamente, a gente vai escutar Larissa e depois que voltar da Larissa, a gente tem uma perguntinha para outra Larissa aqui também. Dia da Larissa, já aqui no Conexão. É. Que aceitam mal, as pessoas se perderam por aí. E cada dia é quase sempre tão igual, as pessoas se perderam por aqui. Não se sabe mais por onde andar, tá tudo tão escuro. Perigoso até imaginar o que se vive sem futuro. Deixa eu ver o céu, que é pra eu lembrar do Pai. Amanhã que vem, será que vai passar? Faz que é tudo tão normal, não existe mais por onde se despir. Os olhos veem, mas não sabe o que é fatal. O futuro não consegue mais dormir. Não se sabe mais o que pensar,
tudo tão vazio. E não tem escolha, tá difícil levantar. É quase sempre o mesmo frio. Deixa eu ver o céu. Vai passar, deixa eu ver o pai, que pra eu lembrar do céu amanhã que vem, será que vai passar? E tudo que acontece hoje é ventania, daquelas que a gente não sabe pra onde vai, de onde veio. Por que nos atormenta? A única coisa que eu tenho certeza é que as coisas mudam. E elas vão mudando em cima da repetição cada vez mais rápida dos dias e das manhãs. As mesmas manhãs. As sempre novas, esperançosas, mares de novo que voltam. E no final a gente descobre que tudo é só o início. Pra quem espera, pra quem acerta, a alma que acerta. Entende que a felicidade por aqui não fica. Repita, que é para não se perder mais. Que é pra gente deter os passos em falso. É preciso acordar pra ser capaz de sonhar de novo. Deixa eu ver o céu. Deixa eu ver o céu, que é pra eu lembrar do pai amanhã que vem. Coisa linda, Larissa cantando aqui, parece um passarinho, né? Que Deus te abençoe, viu? Amém. Agora é o seguinte, gente, estamos conectados com o pastor Guinter, que cuida da ADRA em toda a América do Sul. Pastor, boa noite, tudo bem com você? Boa noite. Boa noite. Pastor, conta pra gente, temos várias perguntas aqui no nosso Twitter, os jovens querendo saber como que eles podem ajudar a ADRA, seja com doações, seja sendo voluntário também. Como é que os jovens podem estar engajados nesse projeto, pastor? Bem, em primeiro lugar, Luciana e Chapolin, uma alegria estar com vocês aí no programa. E eu vou somente reforçar o que a Larissa já mandou bem, falou certo. E eu acho que vamos te contratar, Larissa. Não vai ser apenas uma voluntária. Pra... já soado. Mas, veja bem, são várias coisas que o jovem pode fazer para apoiar a ADRA no seu ministério. Em primeiro lugar, o que todos podem fazer é orar pela ADRA, por seus trabalhadores. Nós temos, como a Larissa falou, presença em mais de 120 países, lugares fáceis, como, entre aspas, nosso país, lugares difíceis, na África, na Ásia, mas, portanto, orar pelo Ministério da ADRA. Em segundo lugar, para a resposta de emergência, nós, trabalhadores da ADRA, nunca vão responder sozinhos uma situação de emergência. Nós precisamos dos jovens para ser nossos colaboradores como voluntários, para arrecadar materiais, distribuir, enfim, implementar os projetos de emergência que a ADRA recebe fundos para responder às necessidades. Também o jovem pode participar com a ADRA doando seus recursos, fazendo suas doações, e a Larissa mencionou como através do site da ADRA Brasil, www.adra.org.br. Uhum. E eu diria também que o jovem pode divulgar o trabalho da ADRA, não só de emergência, mas de desenvolvimento, através das suas redes sociais. Né? Temos o Facebook da ADRA Brasil, que tem muito material. O Paulo Lopes, que acho que está assistindo o programa, tem um bom Facebook da ADRA Brasil, que tem muito material.
que pode ser também ser divulgado por todos os pode jovens. Compartilhar, né, pastor? Pode compartilhar aí as postagens da ADRA no Facebook também. Exatamente. Né? Pastor, exatamente. Nosso tempo está voando aqui, mas muito obrigada. Eu quero, pastor, que você venha aqui nos nossos estúdios também do Conexão, participar com a gente ao vivo, tá? Esperamos aí esse momento, vamos acertar uma data aí. Quero mostrar minha camiseta aqui para vocês. Opa, olha aí. Olha só, o Conexão Jovem apoia a ADRA. A gente sabe há quantos anos esse projeto tem sido importante para a vida de pessoas, um projeto que atende mais de 120 países. E nós somos a ADRA. E se você quer conhecer um pouco mais sobre esse projeto, é só acessar, está aparecendo aqui na sua tela, adra.org.br. Pastor, muito obrigada. Esperamos aqui no Conexão, viu? Gente, o tempo voa aqui. E eu quero a minha camiseta tamanho P. Acabou. Mas, gente, eu não podia, né, deixar de parabenizar o Chapolin. Salatiel, por favor, entra aqui. Você sabe. Eu sabia que tinha bola. Não, Salatiel, vem cá, entrega pessoalmente aqui, Salatiel. Vem aqui, Salatiel, o presente de Chapolin vai ser você aparecer. Fica aqui, Salatiel, com nós. Parabéns, parabéns. Meu Deus, fica aqui com nós, Salatiel. Ajuda aqui, que eu sou meio desastrada. Ai, tá queimando. Não, gente, me ajuda aqui, por favor. Vai, Chapolin. Aí tá! Ei, maravilha! Vamos ficar aqui! Parabéns!